para que estivessem em suas necessidades e o encaminhamento de suas questões. O meu compromisso é de uma paralímpica. Só Eduardo de Lima, deputado federal 1501. O primeiro do meu envio. Todos para vocês. Então, Comissão de Defesa da Economia Popular, órgão responsável pela fiscalização de preços que originou o atual PROCON. A Câmara Federal não permitirá que nada se sobreponha aos direitos do consumidor, lutando para coibir os abusos, a fraude e o embuste. O meu compromisso é com a Paraíba. Eu sou Abelardo Jurema, deputado federal 1501, primeiro do PMDB. Conto com vocês. 26. Pode.